Olá, meu nome é Lua Galvão e eu gostaria de apresentar para vocês a coleção de projetos integradores Ver o Mundo. Esse material, gente, foi pensado para apoiá-lo na implementação dessa grande mudança proposta para o novo ensino médio. Hoje iremos conhecer um módulo sobre a área de conhecimento, matemática e suas tecnologias. Para que possamos conhecer um pouco mais sobre o projeto, a gente vai conversar com Joamir Souza, que é mestre em matemática, escritor de livros didáticos e também professor. E agora dou as boas-vindas ao nosso estúdio, para o Joamir Souza, que conversando comigo um pouquinho antes da gente começar, contou que ele já esteve à frente de aulas de matemática durante muitos anos. Então acho que você, melhor do que ninguém, sabe bem sobre o que a gente vai falar agora, né? Sobre essa obra Ver o Mundo. São quase 20 anos já de sala de aula. E uma pergunta muito frequente que a gente escuta dos nossos estudantes é o para que serve? Né? Para que serve esse conteúdo que eu estou estudando? E os projetos, eles possibilitam que a gente integre os conceitos matemáticos, outras áreas do conhecimento e problemas reais da nossa sociedade, sempre o aluno como protagonista. E agora, tecnicamente falando, como é que os temas estão organizados por projeto? O livro é composto por 6 projetos integradores. E cada projeto tem uma estrutura muito similar. Primeiro, nós temos a apresentação, onde há textos e imagens que convidam professores e estudantes a participarem do projeto. Na sequência, temos a ficha de estudo. Ali temos as relações das habilidades e competências da BNCC, os objetivos daquele projeto, a justificativa de pertinência daquele objetivo e um resumo de cada etapa que vai ser desenvolvida no projeto. Na sequência, nós temos as etapas propriamente ditas, né? 3, 4 ou 5 etapas, dependendo do projeto. E no final, a etapa final, né? Com um produto, ou um workshop, ou uma feira, ou uma publicação, e terminamos com a sessão de avaliação. Muito legal o que você trouxe, porque é um fazer, experienciar e compartilhar, né? Esse é o rumo da nossa educação, que é muito interessante. Agora eu quero saber de você, quais são os temas que a gente vai abordar nesse projeto integrador? Você compartilha conosco? O primeiro projeto nós tratamos de acessibilidade. O segundo projeto de consumo. O terceiro projeto de pesquisa científica. O quarto projeto de terras indígenas, o quinto projeto de compostagem e o sexto projeto nós tratamos da nossa escola. Joamir, os temas são incríveis, mas acho que quem está assistindo a gente quer entender um pouco melhor como funciona isso na prática. Então vamos fazer um recorte, pegar a acessibilidade, por exemplo, como tema, verticaliza ele um pouco mais na prática o que vai acontecer. Então no projeto nós tratamos a acessibilidade de diferentes maneiras. O que é deficiência, como se dá acessibilidade física ou digital, sempre pensando em soluções locais e globais, tendo o aluno como sujeito ativo desse processo e, claro, a matemática como um instrumento para melhorar a questão da acessibilidade. Agora eu fiquei super curiosa em saber como é que a gente conecta acessibilidade com matemática e acho que essa é uma questão também para o professor que está vendo a gente agora. Então eu queria saber, como é que esse professor consegue colocar isso na prática? Quais os temas que ele vai abordar quando trouxer essa questão para o front da sala de aula? Então vamos lá, eu vou falar um pouco sobre as etapas desse projeto. Por favor. Em a primeira etapa, nós tratamos do que é deficiência, né? Do ponto de vista legal, os tipos de deficiência. Em questão de matemática, nós trazemos dados estatísticos sobre deficiência no Brasil e até propomos que os estudantes realizem uma pesquisa estatística com a temática deficiência na escola ou na comunidade escolar. Já a segunda etapa, nós tratamos de acessibilidade, o conceito de acessibilidade e instrumentos que potencializam a acessibilidade. E aqui é interessante que a gente propõe que o estudante construa um instrumento matemático acessível, que é o ábaco, para deficientes visuais. A etapa 3, nós trazemos questões legais sobre acessibilidade, como, por exemplo, o percentual de vagas de estacionamentos públicos para pessoas com deficiência, né? E aí você vê a matemática. Então, além de trazer essa legislação, a gente propõe para o aluno, por exemplo, investigar um estacionamento público lá do município onde ele mora, verificar se está de acordo, e aí utilizando a matemática, com a legislação, e propor adequação, se esse for o caso. Já a etapa 4, nós trazemos aí a questão da acessibilidade em edificações e em vias públicas. Em especial, a questão das rampas de acesso. Né? Então, nós convidamos os alunos a analisarem se as rampas de acesso estão adequadas lá no município onde ele mora. E aí nós temos abordagem de trigonometria com angulação
da inclinação dessa rampa e outros aspectos relacionados à geometria e à álgebra, por exemplo. E aí, na questão da solução, nós propomos que os alunos construam uma maquete para que seja adequada uma possível rampa que não esteja corretamente construída. Jamir, dá vontade de estudar tudo de novo. Vou contar uma curiosidade, que eu era péssima em matemática e isso me coibiu uma carreira de arquiteta. E se eu tivesse tido uma vivência na prática experiencial, talvez minha vida fosse outra. Então, muito legal esse projeto. Parabéns. E agora eu quero saber a etapa final. Como é que conclui tudo isso? Que eu estou super curiosa. Então, na etapa final, os alunos são convidados a produzirem e realizarem um workshop com tudo que fizeram ao longo das etapas, isso aberto para a comunidade. Então, todas as construções, pesquisas, elaborações realizadas no projeto são apresentadas em um workshop. Então, Joamir, quais os materiais de suporte que vocês pensaram para os professores? Que bom que você me fez essa pergunta. Essa é a primeira vez que nós teremos projetos integradores da área de matemática e suas tecnologias para o ensino médio. Então, apoiar o professor é muito importante. E talvez o manual do professor seja onde a gente traz mais contribuições nesse sentido. Tem a parte geral, onde nós trazemos temas como, por exemplo, o novo ensino médio, BNCC, o que é projeto, como avaliar um projeto. E uma parte específica, onde a gente comenta detalhadamente cada um dos projetos propostos, apoiando o professor nas construções, nas elaborações e nas pesquisas. Então, queria agradecer você, o papo foi ótimo. Eu estou com vontade de estudar matemática de novo, se você me permitir, eu vou em alguma das aulas. E eu queria passar para você as palavras finais para a gente fechar esse vídeo já inspirando o pessoal para esse novo momento da educação. Bacana. Eu penso que esse seja um momento em que nós, professores de matemática, temos a oportunidade de responder aquela pergunta que eu disse do início, que os nossos estudantes fazem, que é o para que serve. Né? Então, convido a todos a conhecerem a nossa coleção, ver o mundo matemática, conhecer os projetos e saber que aqueles conhecimentos matemáticos que a gente desenvolve no ensino médio têm aplicações muito interessantes para nós levarmos para os nossos alunos. Um abraço. É importante dizer que quem adota um livro da FTD conta com uma solução completa para apoiar o professor dentro e fora da sala de aula. A FTD Educação também preparou materiais digitais e apresentações que esclarecem e simplificam a experiência de ensino. Então, professor, conte com a gente, sempre!